não é para sua humilhação, é para sua glória. Parece desprezo, mas é milagre. Porque tem coisas que Deus faz que parece que veio como humilhação, veio como desprezo. Tem coisas que Deus faz que só gera dor, só gera frustração. Porque enquanto eu coloco os meus olhos no sofrimento que eu passo, não me faz enxergar a glória que Ele quer me levar. Porque a intenção dEle é fazer isso aqui, ó. É a glória. É o milagre. É o poder sobre a minha vida. Mas antes eu vou passar por isso aqui. Então, na verdade, o que Ele tem não é isso aqui. O que Ele tem é isso aqui. Mas quem olha de fora está vendo desprezo, está vendo de humilhação. Porque cuspir nos olhos não é normal. Só que o ambiente está sendo preparado para o milagre acontecer. Então não é desonra. É honra. Não é derrota. É vitória. Não é frustração. Entende isso? Como é que você vai conhecer um Deus que faz milagres se você não passar por processos? Como é que você vai conhecer um Deus que exalta se você não for desprezado? Como é que você vai conhecer um Deus que levanta se você não cair? Como é que você vai conhecer um Deus de honra se você não passar por desonra? Como é que você vai conhecer um Deus que liberta se você não tiver processo? Então quem olha de longe está dizendo é desprezo. Mas não é desprezo. Ele só está preparando o ambiente para o milagre acontecer. É milagre. Então deixa ele cuspir nos olhos. Deixa ele tocar onde ele quer tocar. Deixa ele fazer o que ele quer fazer. Deixa ele mudar o que ele quer mudar. Ainda que muitos olhos e falem assim, o que ele está fazendo não está parecendo que é bom, mas é bom. A única questão é que antes dele trabalhar com resultados, ele vai trabalhar com processos. Eu vou repetir isso. Antes dele trabalhar com resultados, ele vai trabalhar com processos. Então antes de você viver milagre, você vai passar pelo desprezo. Antes de você viver a glória, você vai passar por humilhações. Porque sem esse caminho, você não vive a glória.